Estamos de volta e depois do sucesso do AET Repórter que o Murilo Couto fez sobre o Instagram, aí vem Murilo Couto para mostrar mais uma edição pra gente. Cadê o Murilo? Que bonitinho que você tá. Você tá bem, filho? Eu tô bem, viu, bebê? Eu tô bem, eu tô legal, eu tô legal. Como vocês estão, hein? Tá bom, não importa. Como vai? Ah, Danilo, bom, é mais uma reportagem que eu trago aqui pra gente, né? Agora sobre o rock, né? Esse ritmo que dizem que é do capeta. É verdade. Então, aí eu trago porque mudou muito a banda que tinha antes e as bandas que se tem hoje. Agora a banda é coloridinha, fica aquele negócio. Ninguém mais tá ligando pra rock hoje. Não, agora mexe no cabelo, faz gel. E cabelo de roqueiro hoje em dia é uma merda. Mas o meu cabelo... Eu vou morrer. Tchau, já foi. Não faz de novo. Esse cara aí quer trabalhar no Zorra, você viu o que ele fez? Nossa, ele vai matar o Brasil de rir. Fala de cabelo, ele aparece e dá dele. Olha ali, assim, eu não esperava por essa. Ele escreveu lá. Ai. Vamos ver a matéria? Vamos lá, vamos ver, rock. Boa noite. Algumas lendas do rock se mataram. Outras morreram de overdose e algumas tiveram um final ainda mais trágico. Viraram crentes. Hoje iremos conhecer um pouco mais a fundo o fofo universo do rock brasileiro e tentar traçar um paralelo entre as bandas de antes e as bandas de hoje. Hashtag pré-show! Cadê meu pó, cara? Cadê meu pó, cara? Ah, pó! Ai, obrigado! Eu não consigo fazer show sem pó. Eu recebo aqui hoje o maior roqueiro de sua geração. Ele que é vocalista e ridículo, Leco. Boa noite, Leco. Boa noite. Você não acha que falta um pouco de revolta no rock brasileiro? Cara, na verdade eu estou bem revoltado, sabia? Ah, certa vez eu fui pra Disney, eu lembro como se fosse ontem, eu tinha 14 anos. É, na verdade foi ontem. E assim, a prova que eu estou revoltado é, todos tiraram foto com o Mickey. Eu fui lá e tirei foto com o Pateta. Rock. Mas nem só de bandas fofas vive o rock brasileiro. Também existe o thrash metal. Sopa! Bom, primeiro de tudo, qual é o seu nome? Capeta, mas pode me chamar de Kaká. Ok, Kaká, eu te peço desculpas, mas eu não pude entender o que você cantou durante a apresentação. Existe alguma letra ou você só grita? Tudo que eu canto tá escrito. Essa é a letra da minha música. Cho, ei, wo, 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 shun, rasana. Kaká, pra você, o que falta no rock nacional? Falta sangue. Falta morte. Falta criança morta. Desculpa perguntar, mas o que você tá bebendo é o quê? Groselha. Light. Mas apesar da música fofa, o seu visual parece bastante radical. Foi trabalhoso fazer tantas tatuagens? Na verdade não, porque são mangas. É tudo de mentira. Eu comprei a R$10, a 25. Doeu fazer piercing? Adivinha, é de mentira. Comprei a R$10, na 25. É só um caderno. Então quer dizer que é tudo de mentira? É, na verdade isso é tudo de mentira. Isso foi uma dica da gravadora. Assim, se a moda do rock acabar, eu tiro as tatuagens, tiro o piercing, e aí eu boto uma camisa de xadrez e viro sertanejo. Eu sou bem igual ao Luan Santana. Somos todos patetas. É uma canção onde critica o governo. Eu acho que o rock é uma música feita pra gente se rebelar contra qualquer tipo de autoridade, você me entende? Contra qualquer... Peraí que me ligaram. É coisa de produtor, é coisa de show, não posso desmarcar.
Mande aqui, se a gente tá gravando. Me indica. Já pedi. Aham, já comi, mãe. Sim, eu tô com o casaco. Sim, não vou pegar sereno. Tá, tá bom. É meu produtor. A gente tá marcando um show bem irado. Antigamente, Rebelde era quem fugia de casa ou apanhava da polícia. Hoje, Rebelde é uma novela podre da Record. A conclusão que chegamos é que o Rock não morreu, mas ficou retardado. Até o próximo AET Record. Fechou? Aí, tô de cueca, ninguém tá vendo. O pessoal vai ficar maluco se souber. Aí eu brinco, gente. Eu sou brincalhão mesmo. Uma reportagem que faz sobre o Rock. Eu acho que é o que faltava pra história da música. Eu acho que porque falta o Rock. Antes tinha Jimi Hendrix, ele entrava no palco, as mulheres mostravam as tetas pra ele. Isso que é bonito. Alguém aqui quer mostrar as tetas, não? Só pra perguntar. Ninguém? Nem velha? Hã? Que velha é mais fácil, que é só fazer assim, ó. Ah, não? O Mingau? Nem o Mingau quer mostrar? Mas se mostrar também vai tapar a tela toda, né? Agora é tarde, volta já!